Tem 8 processos, 48.500, 52.05.2015 e 61. Homologação da estimativa dos custos administrativos, financeiros e tributários a ser recorridos pela CCE nos anos de 2016 e 2017 na implementação e gestão da liquidação financeira de Angra 1 e 2, dos contratos associados à energia de reserva, da liquidação financeira relativa às cotas de garantia física e relativas à gestão da conta centralizadora dos recursos das bandeiras tarifárias. Diretor-relator, Dr. Tiago Correia. A aprovação das estimativas de custos relativos à gestão das contas centralizadoras dos recursos de bandeira tarifária, Angra 1 e Angra 2, contratação das cotas de garantia física e contratação da energia de reserva é de responsabilidade da ANEEL após encaminhamento das informações pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Por meio da carta CCE número 2480, a CCE encaminhou as estimativas de custos relativos à gestão da conta centralizadora dos recursos de bandeiras tarifárias para o biênio 16 e 17. Pela carta da CCE número 2481, a CCE encaminhou as estimativas relativas aos custos administrativos, financeiros e tributários associados à liquidação financeira de Angra 1 e 2. E pela carta 2482, a CCE encaminhou as estimativas relativas aos custos administrativos, financeiros e tributários associados à liquidação financeira das cotas de garantia física. Pela carta 2477, encaminhou as estimativas de custos relativos à contratação da energia de reserva. Essa correspondência ainda reforça a recomendação de que as receitas de Angra 3 não sejam consideradas na apuração do encargo de energia de reserva. A gente já deliberou, isso foi retirado, né, no dia de ontem. E pela carta 2802, a CCE encaminhou informações complementares para esclarecer algumas dúvidas apresentadas no decorrer do processo. A Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado procedeu à análise das estimativas encaminhadas e emitiu a nota técnica número 273. Em 7 de dezembro, fui sorteado diretor-relator, é o relatório. A nota técnica número 273 traz de forma detalhada o histórico dos custos incorridos para cada conta e a estimativa indicada pela CCE para o biênio 16-17, explicitando as motivações das alterações. A tabela a seguir resume os valores incorridos para cada uma das contas do ano de 2015 e as estimativas apresentadas pela CCE para o biênio 2016-17. Então, a gente tem aqui o valor de 2015 e o biênio 16-17. Primeira coluna é conta de bandeira, depois Angra 1 e 2, cotas de garantia física e conta de energia de reserva. Com relação a contas de bandeiras, a estimativa para o ano 16 é próximo de R$1 milhão, com pequeno decaimento dessa estimativa para o ano de 2017. O valor 16 é duas vezes superior ao valor incorrido em 15, em razão de que, além da reposição inflacionária, a liquidação da conta de bandeira foi realizada somente para 10 meses deste ano, enquanto que para 2016-17 serão 12 meses. Também colabora para esse aumento o fato da CCE estar preparando o projeto para a gestão de recursos dessas contas. Então tem que gastar um recurso para institucionalizar todos os procedimentos, fazer os contratos, isso demora um pouquinho, né? Então, a gestão na liquidação financeira da receita de venda de Angra 1 e 2 estima-se uma estabilização dos custos, com um pequeno aumento em 16, em razão de um processo de certificação de algumas alterações promovidas a partir da aprovação das regras de comercialização de 16. Para a contratação das cotas de garantia física, observou-se também uma estabilização dos custos estimados no biênio. Com relação à gestão da conta de reserva, observa-se sua grande materialidade quando comparada com a gestão das demais contas, sendo que o custo incorrido em 2015 foi da ordem de R$3 milhões. Para o biênio 16-17, observa-se a redução dos valores, mas ainda com grande materialidade, principalmente decorrente às estimativas de custo no processo referente ao auto de infração da Receita Federal, né, que tem que colocar a gestão dessa matéria também. A estimativa do biênio também foi impactada pela publicação da medida provisória número 688, que permite a participação de geradores também como usuários de energia de reserva. Por fim, no âmbito do encaminhamento das estimativas de custos, a CCE recomendou que, para o cálculo de receitas de encargo de energia de reserva, em 16 não fosse considerado o contrato relativo à Angra 3, dada a sua operação comercial está prevista somente para 2019.
enquanto o contrato tem previsão de início em janeiro de 2016. Tal situação implica em recolher o encargo de energia de reserva referente à receita da Angra 3, que ficaria retido na Conner. Diante disso, conforme recomenda a SRM, é prudente autorizar a CCE a não recolher o encargo de Angra 3. A gente até já deliberou isso ontem, né? Vai ter duas deliberações. É parecido, não é a mesma coisa? Tá, então ontem, esclarecendo ontem, a gente deliberou que não fosse cobrado o encargo e agora a gente não está retirando aqui dos custos a CCE isso, né? Então, diante do exposto que consta o processo 48.500.0052.05/2015-61, voto por emitir resoluções homologatórias na forma das minutas e anexos que aprovam as estimativas mensais dos custos administrativos, financeiros e tributários a serem corridos pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica nos anos de 16 e 17 para a gestão da liquidação financeira relativa à conta centralizadora de recursos de bandeiras, Angra 1 e Angra 2, contratação de cotas de garantia física e contratação de energia de reserva, e autorizar a CCE a não recolher o encargo de energia de reserva correspondente à contratação da usina Angra 3 para os anos de 16 e 17. Eu voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que o diretor decidiu por aprovar as estimativas mensais dos custos administrativos, financeiros e tributários a serem incorridos pela CCE nos anos de 2016 e 2017, para a gestão da liquidação financeira relativa à conta centralizadora dos recursos de bandeiras tarifárias, Angra 1 e 2, contratação de cotas de garantia física e contratação de energia de reserva. Também por autorizar a CCE a não recolher o encargo de energia de reserva correspondente à contratação de usina de Angra 3, para os anos 2016 e 2017. Próximo item.